gente, e aí, tudo beleza? É, era nós aqui de novo, mais uma gameplay pro canal LW Games aí. Nós estamos aí em World Truck Simulator, nós estamos aí trazendo o mapa Estradas Mortais. Olha que bacaninha, até abri um mapa pra vocês conhecerem aí, ó. Estamos aí já com a viagem programadinha aqui, nós estamos aí dentro do mapa Estradas Mortais. Gente, dá foto isso aqui pra mim de abrir aqui. É, quase, tô quase descobrindo o mapa inteiro, né, com as três viagens que eu já fiz. Então vamos lá. Então nós vamos sair aqui de Hanover até Berlim, beleza? Olha essas curvas que nós vamos passar, gente, vocês vão ver aí, tá? Eu estou aí com o mod Fiat Ducato, tá? Eu já falei num vídeo anterior pra vocês aí, apresentei esse vídeo anterior aí. E espero que vocês curtam aí, tá? Então, eu tô divulgando o vídeo com o mod passageiro. Então, o mod de destaque hoje aqui é o Estradas Mortais, pra quem não conhece ainda. Então, nós já estamos aí com Estradas Mortais, beleza? Aquele mesmo processo, gente. Já coloquei o mod passageiro e ele aceita cargas e passageiros. Então, pode estar escolhendo aí o que, que você quer usar, beleza? É, deixa eu só arrumar minha câmera aqui, porque o volante tá todo centralizado, né? Agora tá centralizado. Vocês estão vendo o G27 aí embaixo certinho, que tava tortinho, né? Então vamos lá, vamos pegar essa viagem aqui pra valer. Deixa eu sair aqui. Aí, ó, Fiat Ducato, que bacana, hein? Bacana demais. Então, nós estamos aí com empregados saindo de Hanover até Berlim. É, o pessoal foi encaminhado aí, foi transferido aí pra outra empresa lá. E nós vamos estar saindo. A outra tá dando tchau ali, olha que beleza. Vamos lá. Olha que bonitinha do gato, olha que lindo, ó. Que linda do gato, hein? Vamos lá, interno? Vamos lá. Vamos que a viagem é meio longa, né? Meio longa. Opa, tô saindo pro lado errado, esqueci que eu tô dentro. Pegando o pessoal aqui que eles marcaram ponto de parada dentro da concessionária. Que vocês acreditam nisso? E agora eu tô levando eles aí. Calculando nova rota. Pera aí, moço. Vai esperar eu passar, né? Velho, eu olhei pra lá, não vi nenhum carro vindo. Agora apareceu esse aí na minha frente. O que, que será isso aí? Aí eu ligando o trem sem querer. Aqui. Quando possível, faça retorno. Ah, eu tô indo ao contrário? Não, o que, que eu arrumei aqui? Tá, deixa eu fazer um retorno aqui. Nossa, mas também morre à toa também esse carro, né? Ele tem um motor fraquinho, tô acostumado com um motor mais potente. Antes que vem carro, que você vier carro, não manda mais não. Bora, que senão. Agora tá no rumo certo, rumo a Berlim. Olha, eu entrei pro lado errado, né? Como é que eu distraí desse jeito, hein? Gente, essa Ducato é levinha, levinha. Com o mapa ainda, eu acho que o Estradas Mortais não é pesado. É um mapa bem levezinho. Só que tem um detalhe, gente, nessa Ducato aí, que vocês têm que for dirigir, tomar um cuidado. O que acontece? Ele veio com pack, ele veio com pneus e rodas próprias, né? É tanto que eu nem alterei lá. Que nenhuma das rodas dos meus packs serve nele, né? Não serve nele porque ele é pequenininho. As rodas são pequenas. Aí o que acontece? As rodas que veio nele, nesse tipo de estrada que nós estamos entrando aqui agora, nesse terreno de terra mesmo, sem asfalto, bichinho escorrega, que é uma beleza. Aí você tem que tomar cuidado aí nas curvas, cuidado dependendo da situação, porque o bichinho escorrega. Uma freada que você dá, você sai fora da pista. Então se você estiver acelerando, inclusive tem um ele aqui, ó, tapume aqui, sei lá o que, que é isso, o que, que eles arrumaram aqui, que acho que tá recapeando o asfalto, né? Acho que é isso aí, ó, tá vendo? Já esbarrou. Nossa senhora, o que, que eu tô pisando aí que tá... É complicada a estrada, viu? Por isso que é Estradas Mortais. Mais aí, ó. Mais degrau. Tá vendo? Aí eles, como ela é muito baixa, esbarra demais. Então você toma só esse devido cuidado aí. Passar bem devagarinho, eu passei rápido, deixa eu passar mais lentozinho. Até deixar o carro morrer. Bem lento. É, agora não esbarrou não, né? Deixa eu ver se aqui tem mais algum degrau. É, aqui tem um degrau. Ah, opa, tem sim.
Tá vendo, gente? Depende da velocidade que vocês estão. Trava o barro do carro, barra mesmo. Então, tá muito com excesso de velocidade. Eu tenho que acelerar, senão o vídeo fica grande, né? Foi bem devagar aí, ué. Então, o que acontece, gente? Esse mod tá rodando nos Estados Mortais. Ele funciona aí também no Siga Bem. Funciona no Estados Brasil. Funciona no Eldorado, tá? Ele não é um mod brasileiro. Ele é um mod... Na verdade, eu nem olhei aí. Mas eu deixei eu deixei aí pra vocês o link aí que vai direcionar vocês aí aonde eu encontrei esse mod, tá? Mais um túnel. Então, assim, já testei ele em chuva. Você tem que ver que bacana, tá funcionando. O limpador dele é só uma velocidade, mas limpa bem. Dá pra ir bem. Corta esse carro aqui, que são. Ele me multou lá. É da polícia. Oh, beleza, hein? Já que multou, já levei multa mesmo, vambora. Freia. Gente, vocês estão vendo passar os packs, os ônibus, os carros, todos brasileiros aí. Esse é o pack de tráfego do Jay Cat, tá? Tá, gente? Quem quiser fazer download, embaixo depois dos mods destaques aí tem um link que vai caminhar vocês no blog do canal. No blog do canal tem uma lista enorme de mods já preparados aí para 1.35. E lá vocês podem fazer download desse pack de tráfego aí do Jay Cat Brasília Traffic. Versão 2.2.2.7, se eu não me engano, se eu tiver errado, mas acho que é isso mesmo. Tá rodando bem, gente, olha que bacana, né? Não deu nenhum BO, nem nada. Gente, pra quem tá acostumado a dirigir caminhão, ele é muito leve, né? É um carro, né, praticamente. Então, assim, tem hora que, dependendo da velocidade que você tiver, você vai ter que reduzir bem, porque senão você vai rodar na pista. Pra quem tá acostumado com outro caminhão que você quer, que você afunda o pedal. Tem carro vindo, não tem, não. Vou cortar esse carro aqui. Vou cortar a polícia de novo, ó. Será que vai montar? Dessa vez eu não... Ixi! Essa curva aqui, só Jesus nessa curva. Se vier uma carreta, um ônibus ali, meu filho, eu tô lascado aí. Botei seta aqui pra ver se vocês encostam pra lá, né? Senão, se vocês me jogarem, vai essa beiradinha que eu caí dentro do mar, né? Vou tentar rodar, jogar um pouquinho pra fora, só pra vocês conhecerem um pouquinho, ó, lá de fora, ó. Olha que legal. Tá bonito o mapa, viu, gente? Mapa bem bacana. Olha essas curvinhas. Na beira praia aqui, na beira mar aqui, né? Beira praia. Na beira mar. Mod muito bacana, muito legal. Então, gente, eu vou estar trazendo sempre mods gratuitos pra vocês aí. Mods que eu acho muito bacana, que roda beleza. Principalmente pra quem tem PC fraquinho. Tá, eu vou estar trazendo. E lembrando aí que ele funciona aí tranquilo aí, tá, gente? E eu tô com mais um avanço, só que é pra cargo. Eu tô esperando só achar uma carga seca que funcione. Na 1.35, que as que eu baixei ainda não estão funcionando. Aquelas cargas mais simplificadas, né? Transforma as cargas em carga comum, carga simples. Na famosa carga invisível, né? Pra falar a verdade. Aí os que eu baixei aqui não estão funcionando, não. Mas assim que eu achar o mod que tá funcionando, eu vou estar trazendo também aí uma van cargo pra vocês aí. Aqui eu vou diminuir essa curva. Essa subida aqui é curvada, é estrada de chão. Olha aí. Aqui tem o carro que deu. Opa, o cara desceu quebrando ali, olha. É útil, vai. Vamos ser só de terceiro.
Olha que legal, gente. Muito legal. Olha que vista linda, gente. Lá em cima eu vou tentar jogar pra cá pra vocês verem. Lá de cima tá embaixo. Muito legal. Mapa, oh, gente, mapa Estrada dos Mortais. Não é bem aquele que quem já conhece, já joga off-road aí. Não, não tá mais aquilo não, mas tem umas estradas meio complicadas assim, né? É, bem pesadas aí. Olha que vista ali embaixo, gente. Oh, daqui a pouquinho maravilhado. Mas eu acho que poderia ter ser um pouco mais desafiador. Acho que o mapa que eles poderiam voltar a fazer é o Guba. O Guba, ele realmente era mortal. Tinha umas estradas aí que eu cheguei a jogar nele. Nossa! Nas passagens com o ônibus. Eu já caí duas vezes com o ônibus no abismo. Olha lá a altura, gente. Nós já estamos. Olha lá embaixo onde é que eles estavam. Olha lá onde é que estava. Onde é que a gente estava, ó. Olha que altura que já estamos. Vamos subir mais um pouquinho. A carreta vitrine aqui deve ser muito louco. Eu acho que vou tentar jogar a vitrine depois aqui. Esse perfil aqui eu tenho ele para ônibus e vans, né? Que agora tá trazendo vans também. E caminhões, né? No caso, carro. Esse perfil também vai ser para carga seca. Vou esperando só achar mesmo. Vou trazer caminhão rígido também. Última curva nossa aí, ó. Dessa montanha, né? Olha só, gente. Deixa eu pegar a câmera zero. Só pra vocês verem. Olha isso aqui. Olha o tanto que nós subimos, ó. Onde é que a gente tá? Até parei o trânsito, né? Olha só que lindo. Ainda vai pra lá ainda, ó. Olha que legal. É muito bacana, muito bacana o mapa. É um mapa levezinho, não é pesado, até pra fazer download, ele é pequenininho. Opa! Adivinha o que aconteceu com o Lauro? Olha! E adivinha? Caí! Ah, oh, belezura, hein? E agora? E agora? O que eu faço? O que eu não queria? Aconteceu, né? Vou ter que trapacear um pouquinho, que eu não sou muito fã de fazer isso em gameplay não, mas hoje eu vou ter que fazer. Porque... sinal e calculando rapaz, o que que eu arrumei, rapaz? Que eu arrumei ali? Caí lá embaixo. Agora.
logo na última parte eu tinha que cair lá embaixo, né? Gente, perdão pela vergonha, perdão por usar a câmera zero aí, mas a ideia mesmo é mostrar pra vocês o que acontece aí se você não dirigir corretamente dentro do mapa. Né? Aqui enfim, asfalto, oh, belezura. Masca uma cesta nele, você vai. Vamos ver agora o que a gente faz com esse carro aqui. Enfim, uma cesta nele aqui, onde você vai na cesta, tranquilo. Que tiver carro na frente. Gente, eu também tenho uma Amarok pra trazer pra vocês aí. Tô trazendo, né, algumas gameplays diferentes, né, de caminhão e ônibus também, que eu acho bacana. E a Amarok você pode usar ela como mod passageiros e como mod carga visível, carga seca, né? Poder usar nos dois. Você pode levar diretores, empregados, né? E passageiros também, né? Alguns passageiros fazendo Uber de Amarok. E tem outros carros também que eu estou baixando, que eu estou testando, não vou trazer para vocês. É, mas eu não vou fugir muito do foco, que é ônibus e caminhão, não, tá, gente? O foco maior meu e central aí é os trucks mesmo e os bus, né? Os mod bus e mod truck aí. Tanto o rígido quanto os cavalos aí. Sexta marcha, a bichinha tá indo. Só que bebe pra danar lá, meu tanque já tá vazio, rapaz. Esse carro bebe, viu? Nem andei, já tô quase metade do tanque, ó. Gente, no finalzinho do vídeo eu vou ensinar como criar aí o perfil pra esse mapa, tá? Tem uma diferença aí, não é só para esse mapa não. Esse vai servir para todos os mapas. Opa, levei uma multa aí. Vai servir para os mapas Estradas do Brasil, Norte Brasil, é Norte, né? Norte Brasil. Ixi, qual que é o lado que eu vou? Lá na frente? Porque você tem que ficar caçando empresa, né, que você vai deixar, né? Será que é essa aqui? Você chegou ao seu destino. Vamos ver. Aqui, ó. Tem essa entradinha aqui, ó. Perigoso de esbarrar, tá vendo? Mas tem que passar bem devagarinho, ó. Só você esbarra aí. Vamos lá. É outro detalhe, gente. Ônibus. É transporte, né? Tanto a carga seca quanto os passageiros. Né? No caso, seria ônibus, os carros e os caminhões rígidos aí, gente, evita pegar essa primeira aqui, ó. Vocês vão usar mais a do meio, porque ó, esse carro, como a carga é invisível, você dá uma ré, pode sair a carga, pode sair do lugar, então você não vai conseguir chegar no ponto certo. Aí eu aconselho a vocês fazer isso. Por que que eu não mudo isso aí? Por causa que eu também tenho um caminhão aí nesses perfis, né? Tem uns cavalos mecânicos, os cavalos aí. Aí tá vendo? Você não entrar direitinho, como ela é pequenininha, você tem que ir. Vou dar uma ré enorme. Vou chegar e vou puxar bem certinho pra carga vir certa. Tem alguns mods que a carga até solta do mod, gente. Ela sai do mod. Vendo onde é que você vai dar. Deixa eu ver se agora vai aceitar. Vou colocar certinho no meio. Como eu dei a ré, a carga só do lugar. Vamos fazer aquela volta. Ele é pequenininho, dá pra fazer virar tranquilo, assim. Lá na frente. Na entrada de novo. Vou fazer um coito aqui. Porque eu não quero usar a tecla Enter nem outra, nem a câmera zero de novo, né? Então, o que eu vou fazer? Eu vou jogar lá para a direita. A carga já centralizou, que eu já puxei, né? Então nós vamos encaixá-lo certinho no meio agora, ó.
Uai, o pequeno que pega. Vou tentar dar uma ré só pra ver o que acontece. Testei ele mais cedo, funcionando belezinha. A não ser que eu perdi a carga, né? Perdi a carga? Não, ela tá aqui. Rota calculada. Iniciando a navegação. Mais estranho. Ah, opa. Achei bom. Aê! Era um pedacinho só pra frente, né? Agora pode desligar. Aí, ó, agora eu saí do ponto. Não, um pouquinho que você arreda. Mas não é todos os lugares que é assim não, tá, gente? É só isso aqui que deu o conflito. Os outros que eu testei tudo funcionou belezinha. Então tá aí, gente. Finalizada a nossa entrega aí. Com nossa Fiat Ducato. Beleza? Então, gente, vamos lá. Vamos criar um perfil aqui pra vocês aprenderem. Deixa eu sair aqui, perfil. Pra vocês aprenderem a criar o perfil. Gente, lembrando que esse pedacinho aqui é... ele é válido. Eu vou fazer um tutorial separado, mas ele é válido para outros mapas também, tá? Então vamos lá. Você vai em novo perfil, tá? Você põe o nome que você quiser. Você vem em mods. Gente, eu vou colocar só o mod do mapa, só pra gente adiantar. Mas você pode estar escolhendo o que você quiser, tá? É, a Amarok tá aqui, gente. Ó, que beleza. Pra gente estar usando. Quer ver? É, cadê o mapa? Estradas Mortales. Cadê tu? Aí ele cá. É Rutas Mortais, né? Rotas Mortais. Então, faz de conta que eu já coloquei todos os mods que eu queria, né? Vou confirmar aqui. O que eu quero chamar a atenção, gente, é aqui, ó. Descrito Europa, vocês vão selecionar o mapa, tá? Pode estar Rutas Mortais, ele pode estar ali, é... Estradas do Brasil, ele pode estar ali... Siga bem, tá? Então, você vai estar usando isso aí. Eu vou fazer um tutorial de criando mapas aí pra vocês. Tá? Criando perfil com os mapas brasileiros aí. Alguns mapas estrangeiros também são assim, ok? No caso, os mapas que não vão à Europa, né, gente? Por exemplo, aí, o mapa A não precisa. O mapa A, o mapa OEA, ele já tem Europa também embutido, então não precisa, né? Então, tá aí, beleza? Vou ficando por aqui, gente. Lembrando que você seleciona tudo direitinho, confirma tudo direitinho. A única coisa que ele chama atenção é no modo de jogo aqui, que você tem que mudar para tirar da Europa. Beleza? Eu não vou criar perfil porque eu já tenho vários perfis aqui, não preciso eu criar. Ok? Um abraço, vou ficando por aqui. Até mais ver, né? Se você ainda não é inscrito, convida você a se inscrever no nosso canal, deixar aquele joinha aí, né? Clicar no sininho para receber notificação, tá, gente? Lembrando aí, sugestões de vídeo, sugestões de tutorial, alguma pergunta que vocês queiram que eu responda no próximo vídeo aí, deixa nos comentários aí, ok? Tá, gente? Eu vou estar criando em breve também, assim, dependendo da quantidade de mensagens, eu vou estar criando uma gameplay só pra atender os inscritos, tá? Beleza? Talvez eu faça até uma live com isso, né? Então, gente, vai lá em live, né, a partir do dia... segunda-feira, dia 5, a partir do dia 5, tá? Eu vou estar fazendo a programação de vídeos do canal, porque vai entrar outros jogos também aí, que eu já estou testando, estou trazendo, já estou treinando alguns jogos aí, que tem uns jogos que são diferenciados, né, o estilo de jogar, jogabilidade bem diferente. Bom, já trouxe o MSI, eu vou trazer o Proton Boost também, vou estar trazendo aí, voltar a mexer com o America Truck, porque tem muito tempo que eu não posto vídeo de America Truck. Então, eu vou estar fazendo aí, gente, roteiro aí, semanal aí. E um desses dias vai ter uma live bem bacana pra vocês. Beleza? Aí nessa live eu gostaria de convidar vocês a participarem mesmo. Pra gente poder conversar, pra gente discutir, tirar dúvidas sobre o Euro Truck Simulator, sobre outros jogos. Por exemplo, a gente vai fazer live de Euro Truck, live de MSI, né? Bem provável também fazer Proton Boost. A gente vai estar fazendo aí. Aí vai de acordo com a sugestão de vocês. Eu vou estar sempre fazendo uma enquete. E a que vencer a gente vai fazer. Beleza? Tranquilo? Gente, vou ficando por aqui. Um abraço. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu fui. Valeu. Falo demais, né, gente? Ô, Laura, que...